O rompimento de um cabo de alta tensão acabou ocasionando um grande incêndio na madrugada do último sábado no distrito de Icatu, na região noroeste do estado do Paraná. De acordo com informações da Defesa Civil, a equipe foi acionada por volta das 3h30 e ao chegar no local, o fogo já tinha consumido parte da propriedade, como você vai vendo aí nas imagens. A equipe combateu as chamas durante 2 horas devido à dificuldade de acesso ali ao local e utilizou abafadores e bomba costal para realizar o combate e o resfriamento da área atingida. Segundo o solicitante, esse incêndio ele havia sido causado por um rompimento de um cabo de energia de alta tensão que provocou as chamas. Ainda, segundo a Defesa Civil, durante as ações de combate, a equipe acabou encontrando um animal, uma vaca que já estava em óbito, ele estava junto ali de uma cerca. O que teria acontecido? Provavelmente esse animal, ele encostou nesse fio, o fio estava em descarga elétrica aí, que foi gerada por esse rompimento do cabo de energia e acabou matando esse animal. Nossa equipe conversou com o gestor de Defesa Civil da cidade de Querência do Norte, que tem algumas dicas, principalmente em casos quando acontece o rompimento de fios elétricos, o que pode ocasionar diversos acidentes. Vamos acompanhar. A equipe do Posto de Brigada Comunitária de Querência do Norte foi acionado na madrugada do dia 8 para um combate a incêndio em uma propriedade rural do município. Segundo informações, esse incêndio teria se iniciado em virtude do rompimento de um cabo elétrico que atravessava a propriedade. O Corpo de Bombeiros orienta, nesses casos de rompimento de fiação elétrica, que a população se mantenha afastada, isole o local de pessoas e animais e acione imediatamente a concessionária de energia responsável. Em casos específicos como esse da ocorrência, em que houver incêndio, deve ser acionado o serviço do Corpo de Bombeiros ou da Defesa Civil. Pode ser utilizado os telefones 193 e 199, que são linhas de emergência específicas para essas situações.